Mas afinal, qual é a vantagem em ter a contabilidade auxiliando a sua empresa? Vem comigo nesse vídeo para você entender este importante detalhe. Mas antes eu preciso da sua ajuda para alcançar mais pessoas. E você pode me ajudar ao se inscrever neste canal, caso ainda não esteja inscrito. Tem uma dúvida muito grande dos empreendedores, porque eles perguntam: pô, mas por que que eu tenho que ter contabilidade? Qual é a vantagem de fazer essa tal da contabilidade? Contabilidade já não é feita aquele holerite que eu recebo, aquelas guias de impostos? Vamos esclarecer todos esses detalhes aqui de uma forma muito efetiva e tranquila para você. Primeiro, você deve entender que contabilidade não trata-se apenas de calcular o imposto e também fazer o holerite. Isso faz parte do processo. Uma parte do processo é essa aí, mas a contabilidade ela vai escriturar tudo isso, vai dar legitimidade, documentar tudo, todos os seus atos administrativos, o que você compra, o que você vende, aquelas despesas que você vai incorrer, todos os seus compromissos, os seus contratos. Tudo isso é feito através de uma técnica e atendendo às normas brasileiras de contabilidade, seguindo o regulamento do imposto de renda. Com isso, você vai ter uma baita de uma segurança jurídica, até porque a contabilidade não é opção, está prevista lá no Código Civil. Eu vou até colocar aqui o artigo do Código Civil que está prevista a obrigatoriedade da contabilidade para depois você verificar que eu estou falando. Então, sabendo que a contabilidade, ela, além de obrigatória, ela pode trazer um benefício para você. Pois é exatamente isso que você deve pensar. Não pensa só na obrigatoriedade. Já existe uma lei, você não tem como discutir, você tem que cumprir. Agora, como é que você pode trazer o melhor benefício fazendo a contabilidade? Você pode sim, trazendo segurança jurídica para os atos que foram praticados para a sua empresa. Você sabe que a contabilidade pode ser prova favorável para a sua empresa? Ela pode ser prova favorável para a sua empresa, principalmente em ações trabalhistas, em qualquer outras relações que você tenha que comprovar aquele cumprimento daquela sua obrigação com terceiros. Você pode fazer isso através da contabilidade. Você também pode ter uma segregação de remuneração dos sócios, onde você apura o lucro e você distribui esse lucro aos sócios sem pagar imposto de renda. Mas para isso é necessário que você esteja fundamentado na escrituração contábil, na contabilidade. É um balanço como uma empresa grande, mas salvando a devida proporção. E você pode fazer tudo isso desde que você seja bem auxiliado, orientado para que possa organizar todos os fatos e atos, documentos e informações e trocar essas informações através de um processo muito bem definido com a sua contabilidade. Se você tiver necessidade de se aprofundar mais sobre esse assunto, ficou interessado sobre esse assunto, quer saber mais, tem interesse, ficou interessado em saber como nós podemos ajudar na sua jornada empreendedora, então abaixo aqui nós temos um link. Nesse link você pode deixar os seus dados e a nossa equipe vai entrar em contato para informar, para explicar para você como nós podemos apoiar a sua jornada empreendedora, para você ficar com foco no seu cliente, aumentando os seus resultados, enquanto nós cuidamos dos aspectos fiscais, financeiros, contábeis, tributários e trabalhista. Agora me comenta aqui, o que você achou desta informação? Ela foi útil para você? Se ela foi útil, deixe um comentário. Foi útil. E se você acha que ela pode ser útil para mais pessoas, sabe o que você pode fazer? Pode compartilhar com todo mundo que você conhece, aqueles seus amigos e familiares que você tem lá naqueles grupos do WhatsApp e do Facebook. Vamos espalhar essa informação como forma de promover um bom e saudável debate, ao levar informações para empreendedores. Não esqueça de deixar o seu gostei aqui e também acionar o sininho, pois toda vez que nós postarmos um novo conteúdo, você ficará sabendo. E eu continuarei aqui gravando mais conteúdos. Sabe por quê? Porque eu quero te encontrar num próximo vídeo.